Fala, galera, bem, Arthur é Santos. E hoje nós vamos jogar um mod falso. Um mod falso é do soldado. Como que ele faz? O soldado, ele tem que eliminar o inocente que errar quem é o impostor. Se uma pessoa suspeitar de um inocente, o inocente foi expulso por causa dele, aí o soldado vai lá e matar o inocente. Não, seu marrom foi impossível. Mano, esse cara tava bagunçando a luz, cara. Não. Eu sabia que era ele, família. Não, mano. Não. Isso aqui é sacanagem, esse cara. Eu sabia que era ele. Ele matou e reportou. Não, esse cara aqui. Mano, o soldado. Então, ele é o soldado. E chat me viu na ventilação. Eu não consigo voltar porque é fantasma, né? Porque se o fantasma botar ele volta, eu não posso, igual faz no outro vídeo. Aí, ó, fica roubado, né? Isso aí, ó, não vai acontecer. Se acontecer, é bug mesmo. Beleza, só tenho aqui. Tá, pro. Vou ficar seguindo o marrom. O marrom é o impostor. Mas é o soldado. Mas trancaram os caras aqui. Nossa senhora. Cadê esse motor inferior que eu não tô achando? Agora tem que fazer as tasks. Eu vou fazer as minhas tasks. Onde é sacanagem? Nossa, essa task é chata. Pera aí. O oxigênio. Oxi! Bugou aqui? Uai! Tinha dois sabotagens. E um vermelho morreu aqui. Uai! O que aconteceu? Se eles arrumar. Ah, não, deu uma bugada. Não, mano. Espero que tenham gostado e tchau.